Olá! Agora nós vamos ver como é que a gente pode usar o Google Forms para montar os nossos instrumentos avaliativos remotos. O Google Forms é uma poderosa ferramenta de formulários que também pode ser usado para criar provas online. O modo de testes permite aos professores criarem questões de diversos tipos de alternativas, além de distribuir pontuação para cada questão. Há também a possibilidade de embutir vídeos, áudios, figuras, mapas, grades, tabelas, dentre muitas outras possibilidades. Então, vamos ver como é que a gente pode montar uma prova remota. Vamos lá. Primeiro, você vai entrar no teu Google Drive, vai em Novos, clica, desce, vai até Mais, e aí... Formulários Google. Eu estou usando minha conta G Suite, tá? Tem mais opções para nós professores. Uma vez aberto o formulário, você vai dar um nome. Prova Simple Test, tá? Você dando o nome aqui em cima, ele já aparece aqui embaixo. E vou colocar assim: Check your progress. Não, tá? Já dei nome para minha prova, tá? Agora, próximo passo, vocês vão no canto superior à direita, na engrenagem, configurações, entrem em configurações. Aqui vocês têm três abas. Na primeira aba, geral, você vai coletar endereços de e-mail dos alunos, porque você pode querer conversar com um ou dois alunos que fizeram alguma coisa que você quer falar com eles. É necessário fazer login, né? Restringir ao usuário da UTFPR, porque eu estou usando minha conta G Suite, né? Os participantes podem editar após o envio, ver os gráficos. Eu gosto que eles vejam os gráficos da turma e deles, quem respondeu o quê, né? Respostas bem interessantes. Apresentação. Não gosto de mostrar barra de progresso, porque pode criar ansiedade. Se ele for errando muito, se o aluno erra muito, cria muita ansiedade. Eu não gosto, né? Embaralhar as ordens das perguntas, né? E mensagem de confirmação. Welcome to our test. Vamos supor, tá? E o mais importante é clicar nessa terceira aba, criar testes. Se você não clicar em criar testes, o teu formulário não será de forma avaliativa, tá bom? Liberar nota imediatamente após o envio. E eu gosto de clicar esses três itens: perguntas erradas, corretas e valores. Eu gosto que os critérios estejam bem definidos para os alunos, para não ter questionamento depois. E salvar lá em cima, ó, canto direito, salva. Uma vez salvo, você pode querer personalizar a tua prova. Então, ó, personalizar temas no canto, né? Então, você pode escolher cores, tá vendo? Né? Ou, inclusive, imagens. Escolher uma imagem. Uma imagenzinha aqui, ó. Escolhi, inseri, tá? Então, é só pra deixar mais bonitinho. Então, você... entrou em configurações, configurou o formulário para a prova, escolheu o tema. Agora vamos começar a fazer a prova. Já dei nome para a prova. E agora você quer que os teus alunos coloquem o nome deles, para você saber quem fez qual prova, né? Aqui já está aberto um. Você vai adicionar uma pergunta. Essa barra aqui é a tua barra de ferramentas, tá? Adicionar, colocar aqui. Nome, né? Coloca nome, respostas curtas, pronto. Deixa sem mexer em nada aqui, porque você só quer o nome dele, tá? Clica aqui, beleza. Agora eu quero que eles coloquem a turma deles. Vamos lá, adicionar, né? Turma, né? Eu posso colocar T51, T11, né? Eu posso querer colocar data. Data. Quando eu coloco data, né, já vem, ó, você pode, né, eles escolhem, tá bom? Agora,
antes de começar a fazer a tua prova, eu indico que você faça uma prova no Google Doc e deixe ele prontinho no Google Doc. Olha, tem uma prova pronta aqui, tá vendo? Inclusive, o amarelinho são as respostas, tá? Porque facilita, porque você só copia e cola. Fica mais fácil, tá? Então, é legal ter ela pronta no Google Doc. Então, vamos começar a fazer nossa prova. Já tá com data, tudo. Agora eu vou lá. Adicionar uma pergunta. Na verdade, eu não vou adicionar uma pergunta. Eu vou primeiro embutir um vídeo que eu quero que eles assistam para responder as perguntas. Então, vamos lá. Eu vou para minha prova lá no Google Doc. Deixa eu mostrar onde que eu peguei esse link. Eu escolhi esse vídeo para eles assistirem. Então, eu vou lá compartilhar, share, copy. Tá vendo? Ó? Copiei o link. Vou para a prova. Né? Então, aqui, você tá vendo que tem na barra de ferramenta, tem adicionar vídeo? Então, eu vou adicionar um vídeo. Eu posso procurar, pesquisar no YouTube, eu posso colocar o URL que eu já tenho. Colei, selecionei, tá aqui. Tá vendo que tem três pontinhos? Clica nos três pontinhos, eu quero alinhar ele ao centro e ainda posso deixar ele maior, menor, tá? Vou dar um título, Mr. Bean and the Elderly Lady, um título, tá? Então, ele já tem um título, certo? Deixa eu apagar esse daqui, que eu não vou usar. Pronto, né? Agora, eu vou fazer as questões a respeito do vídeo. Então, vamos lá. Adicionar. Opa, vamos descer aqui. Quero que ele fique do lado do vídeo. Adicionar. Subiu. Vamos descê-lo? É só você ir lá em cima, ó, e arrasta. Às vezes ele é teimoso. Eu quero ele aqui, ó. Pronto. Vamos voltar lá para a prova. Pergunta. Copia. Volta para a prova. Cola. É uma múltipla escolha, então vamos lá. Copia. Alternativa A. Vamos para alternativa B. Espera só um pouquinho que ele tá. Aqui. Alternativa B. Alternativa C. Pronto. Então, essa é uma múltipla escolha, certo? Eu escolhi aqui, múltipla escolha, pergunta, alternativas. Próximo passo. Muito importante, primeiro, colocar como obrigatória. Se você não fizer isso, o aluno pode pular a questão e não vai invalidar, não vai dar como errado, tá? Você só deixa ele não obrigatória se for uma questão desafio, por exemplo. Entendeu? Que não vai valer nota. Aí você deixa, tá bom? Aí você vai lá em chave de resposta. Primeiro você vai me dizer quanto vai valer essa questão. Vai valer uma só. Vai valer um. Uma vez escolhido quanto vai valer, qual que é a resposta? Não, não é essa. É essa daqui. Essa é a resposta correta. Já cliquei nela. E eu vou adicionar um feedback. She slipped and fell. Essa é a resposta, né? Eu tô dando a correta. Resposta correta, eu vou falar assim. Great job. Bom trabalho, né? Às vezes você quer justificar a resposta pro aluno. Então, você pode também incluir algum vídeo na tua justificativa ou algum link que leva ele para uma página que dá a resposta para ele, tá? Né? Para você justificar a resposta. Você salva e depois conclui, tá bom? Então, aqui a gente tá a primeira questão pronta, múltipla escolha, prontinha. Vamos fazer a segunda. A segunda eu vou fazer checkbox, aquele que você vai ticando todas as corretas. Então, vamos lá. Adicionar uma pergunta, vai lá na prova, deixa eu achar um checkbox aqui, ó. Esse daqui é checkbox.
que você escolhe algumas alternativas corretas. Primeiro eu vou escolher caixa de seleção. Pronto, escolhido. Pergunta. Agora vamos para as opções. Vamos lá. Primeira opção. Segunda opção. The sink water overflow. Terceira opção. The electricity went out. Volta lá. Mais uma. The toast burnt. E a última. He slipped and fell down. Tá? Pronto. Coloquei, escolhi que tipo de item, coloquei a pergunta, pus as alternativas, agora vai lá embaixo, obrigatória, chave de resposta. Esse tá certo, esse tá certo, esse tá errado, certo e certo. Adicionar feedback. Só a resposta correta. Uau! E concluir. Agora, uma pergunta, vamos adicionar uma pergunta com resposta curta. Então, por exemplo, what did the cat do in the kitchen that made Mr. Bean mad? Vamos lá. Uma resposta curta. Resposta curta, tá? Obrigatório. Chave. Aqui. The cat rang the bell. Essa é a resposta. Quantos pontos valem? Vale um ponto. Concluído. Certo? Concluidinho. Vamos colocar mais um. Agora eu vou colocar um parágrafo inteiro. Parágrafo inteiro. O que, que eu vou perguntar para eles? What did he install under the lady's armchair? Eu quero que eles respondam isso. Escolhi para eles, em um parágrafo, escrever uma... What did he install? Obrigatório. Chave. E... Installed a toy car with remote control. Só para exemplificar, tá? A gente colocou a nota, esse é mais, vai valer mais. Esse aqui vai valer 2, tá? Concluído. Agora, eu quero colocar um áudio. Porque, por exemplo, nas línguas estrangeiras, a gente faz muita compreensão auditiva, né? Então, é legal colocar um áudio. Então, como é que a gente faz isso? Então, tem que fazer duas coisas para poder colocar um áudio, tá? Deixa eu só ver se eu tenho... Tem. Então, vamos lá. Primeiro, você vai numa um site chamado online-voice-recorder.com/pt/. online-voice-recorder.com/pt/, tá? E você faz o áudio que você desejar. Deixa eu ver o que eu vou perguntar para meus alunos. What happened at the end to the lady? Vamos lá. What happened to the lady at the end? Why? Você pode fazer qualquer tipo de áudio. Vamos ver o que eu... What happened to the lady at the end? Why? Tá bom. Né? Então, eu salvo. Ele vai fazer um download na minha caixa de downloads. Já fez. Tá vendo? Agora, eu vou lá no Google Doc e vou fazer um upload. Você tem que colocar na nuvem, né? Qualquer nuvem, seja no Google Doc, no Google Drive... Seja no YouTube, tem que colocar em alguma nuvem. Download, achei.
clico, abro e ele já entra aqui no meu Google Drive. Assim que ele vai aparecer no Google Drive, você clica com a direita e vai lá compartilhar e certifique-se que, tá vendo copiar link? Antes de copiar o link, entra, vai lá no mais, certifique-se que qualquer um com link e selecione. Porque se você não fizer isso, ele não vai conseguir acionar o áudio na prova, tá? E pode deixar, pode ver, apesar que ele vai só ouvir, não é bom deixar ele comentar ou editar, que senão estraga o teu áudio, né? Deixa só, pode ver. E salvar. Uma vez salvo, você copia o link. Você tá vendo que o link é imenso? Então é bom encurtar esse link. Eu encurto no Bitly. Olha, eu vou no bitly.com, B-I-T-L-Y. Eu tenho uma conta aqui, é gratuito, tá bom? Ó, bitly.com, tá bom? Aí eu vou criar, paste the long URL, coloquei, pronto. Já tá o pequenininho aqui, tá vendo? Curto, copio. Certo? Você pode colocar o link longo, mas não fica bonito, né? Não fica bonito. Vamos voltar lá e colocar. Concluído. Vamos lá. Eu vou criar uma pergunta. Eu vou colocar assim. Listen to the audio and answer the question. Certo? E coloco. Certo? Eu vou deixar a resposta curta. E ainda quero colocar uma foto. Então, você vem aqui nesse íconezinho, logo depois da pergunta, clica nele. Você pode fazer download de qualquer, tanto do teu computador quanto, né, do Google Drive, pode pesquisar. Eu já tenho uma pronta. Eu vou colocar o Mr. Bean. Pronto, três pontinhos, eu quero colocar no meio e ainda quero deixar ele menor, tá muito grande. Pronto, certo? Vou lá embaixo, obrigatório, chave de respostas, esse vai valer três, porque é difícil, né? E qual que é a resposta? Why he wanted to lock her in. He wanted to lock. Pronto. Salvei a resposta, dei a nota e concluí. Tá certo? Tá. Uma vez concluída a prova, você pode ver como é que o aluno vai enxergar essa prova. Aí você vai lá em cima, fica entre as configurações e personalizar tema, visualizar. Clica em visualizar. E vai ser assim que o teu aluno vai ver sua prova. Então, vamos lá, colocar nome. Miriam Reporta. Que turma? Eu sou da turma 11. A data, vamos escolher uma data. 25, escolhido. Tá? Eu vou assistir o vídeo, né? E vou responder. Slip to fell down. Eu vou escolher aqui. Escolher. Why? It rang the bell. What did he install? Toy remote cars. Sei lá. E listen to the audio. Olha o que acontece quando eu clico aqui, ó. Quer ver? Um momentinho. Tá abrindo ainda. What happened to the lady at the end? Why? Tá? Então, he locked her in. Tá bom? E envio. Enviei. Aí eu posso ver a pontuação, minha pontuação. Logo que eu envio, eu posso ver minha pontuação. O que, que eu acertei, o que, que eu errei, ó. Acertei, tem uma, acertei. Essa aqui eu errei. Certo? Eu vejo a pontuação. Do lado do professor, ele vem aqui em cima, tem respostas, tá vendo?
respostas. Então, ele tem várias informações. Ele consegue tirar o mediano, né? A mediana, intervalo, tem várias, né? Quantos responderam, tem várias informações sobre essa prova, né? As perguntas, né? Quem acertou o quê, feedback, e o mais interessante, individual, né? Quem fez, quem não fez, né? Se você for aqui em cima, tá vendo que você vê uma planilha? Você clica nela, vamos clicar nela. Criar uma planilha. Você tem duas possibilidades. Você cria uma planilha nova e vai, você vai ter os nomes dos alunos e as notas que tiraram. Ou você já escolhe uma planilha só dessa turma e ele vai sobrepondo por, sabe aquelas abas embaixo? Prova 1, prova 2, prova 3, embaixo. Ele cria uma planilha única de todas as provas daquela turma, tá? Se eu colocar selecionar a planilha, ele vai me fazer procurar a turma, né? Como eu não tenho ela ainda, eu vou criar aqui a planilha só para vocês verem. Tá criando, ó, tá vendo? Já criou, tá bom? Uma coisa importante, vamos supor que vocês queiram que os seus alunos façam a prova em 30 minutos. Você quer dar um tempo, ele não tem o dia todo para fazer a pergunta. O que que vocês fazem para restringir, para limitar o tempo para fazer essa prova? Muito fácil. Você vai aqui nesses três pontinhos no canto superior à direita. Clica complementos. Tá? Complementos. E você vai procurar, ele está abrindo ainda, você vai procurar Form Limiter, tá? Você põe lá, clica nele e adiciona ele no seu Add-ons, tá? Uma vez selecionado o Form Limiters, ele fica aqui, olha, tá vendo? Complementos, logo depois do tema, clica nele, eu já tenho ele clicado, ó, Form Limiters, deixa eu mostrar. Ok. Ele não vai abrir? Não quer abrir, danadinho. Vamos tentar colocá-lo. Form Limiters. Você diz, faça em 30 minutos, faça em... Você pode fazer tanto a prova inteira como por questões. Né? Form Limiter. Ah, ele está instalado já. Bom. Você clica aqui, instala e aqui abre um timer e você escolhe quanto tempo você quer que teu aluno faça essa prova. Deixa eu ver se eu colocar nas perguntas se ele me atende. Não. Get started. Ele tá com fonequito. Não quer. Mas... Eu tenho que reinstalar, né? Então, é isso aí. O Google Form é uma excelente ferramenta para você fazer as suas avaliações remotas. Tem muitos recursos, né? Se você fizer uma prova utilizando as ferramentas só de múltipla escolha e seleção de caixas, você não precisa corrigir, né? Se corrige automaticamente. Você pode acrescentar tabelas, mapas, áudios, vídeos. Ele tem muitos recursos. Então, espero que vocês tenham gostado desse tutorial. Até mais.